Aí pessoal, mais um diazão aqui. Espero que vocês estejam tudo bem. Mais um diazão aqui de motovlog aqui. Vamos fazer essa entrega aqui. E hoje pessoal, eu resolvi fazer um vídeo diferente, né? Para mostrar como é que é o áudio da câmera sem o microfone. Então vamos fazer essa corridazinha aqui na Pague Menos. Agora eu estou utilizando o microfone da GoPro, né? Peguei aqui uma corridinha aqui do iFood na Pague Menos, como sempre. Adivinha, estou atrasado. Vamos ver se vai dar tempo para eu pegar essa corrida aqui. A corrida não é muito longe. Lá na Pague Menos é sempre cheio, sempre uma demora da zorra. Aí muitas vezes eu confirmo a chegada lá, mas não fico lá não. Vou fazer outras entregas. Então vamos ver se o pedido está pronto. Porque se o pedido estiver pronto, nós pega. Escorar aqui. Vou pegar ali o pedido. E a próxima parte aqui do vídeo já vai ser sem o microfone plugado, né? Aqui é o áudio com o microfone. Vou pegar aqui o pedido. Pessoal, voltamos aqui. E esse daí é o som, é a câmera, né? Já sem o microfone. Aí agora nós vamos testar a câmerazinha aí, como é que ela fica. Tem um microfone, a questão do vento e tudo. Dá pra ouvir minha voz, se não dá. Vamos fazer o teste aí. Fazer o teste aí real. Se a pessoa quiser usar a Hero, a minha GoPro Hero 4, fazer o teste. Dá pra usar sem um microfone na moto, né? Fazer essa entrega aqui próximo também. Nesse convênio já vai com o microfone ou sem o microfone, né? Você que quer meter um motovlog aí, é boa. Vamos ver se é mesmo. 633, né? Você confirmar a pegada. É 620. 633. Seu destino está à esquerda. E aí pessoal, o que é que vocês estão achando aí do som? Tem um microfone. Olá, qual é o código, hein? 5521? Pronto. Tá entregue. Obrigada. De nada, minha filha. Pois é pessoal, então esse som que vocês estão ouvindo é da GoPro Hero 4 com jack sem o microfone. E aí, o que vocês acharam aí, pessoal? Me diga aí. O videozinho foi curto mesmo, foi só gravando aí esse vídeo
GoPro, né? O som natural da GoPro, né? Pronto, pluguei aqui o microfone. E aqui é o som com o microfone, né, pessoal? Qual é que vocês acharam aí? Você acha que dá pra fazer um videozinho sem o microfone da GoPro? Você acha que dá? Qual foi a experiência, né? O que vocês acharam aí da GoPro já sem o microfone? Então, pessoal, fiz esse teste aí para vocês. Não se esqueça de deixar o like aí no vídeo, tá? Se inscreva no canal. E tamo junto. E segue aí, Fernando Castro, empreendedor das ruas. Tamo junto aqui em Juazeiro, pessoal. É nóis. Até o próximo vídeo.